aposta para o tráfico de drogas e de armas, a Baía de Guanabara terá monitoramento reforçado pela Marinha. O plano prevê controle da navegação noturna por câmeras infravermelho e de calor para impedir a ação de criminosos. Recentes apreensões de armas e drogas em embarcações deixaram evidente o que já era de conhecimento das forças de segurança. Os 380 quilômetros quadrados de água se tornaram rota para criminosos. Segundo a Polícia Federal, a droga produzida na América do Sul chega ao Rio de Janeiro por terra. Daqui segue em pequenas embarcações pela Baía de Guanabara, onde é içada para dentro dos navios atracados nos portos. A droga estava escondida atrás de uma parede falsa no porão de um barco. É um grupo criminoso especializado nesse tipo de tráfico internacional. Eles têm conhecimento da logística, do destino do navio, para onde aquele navio está partindo, quais são os portos onde ele fará algumas paradas. Além do tráfico internacional, as águas da Baía de Guanabara também são utilizadas por criminosos que dominam as favelas às margens da Bahia para transporte de armas e drogas entre comunidades. No mês passado, foram apreendidos 5 fuzis em um barco que seguia para o conjunto de favelas da Maré. Quem te obrigou? Os caras lá da boca. Para as forças de segurança, o desafio é conseguir fazer um monitoramento constante de uma área tão extensa como a Baía de Guanabara. A aposta tem sido em inteligência e tecnologia. A Marinha pôs em operação um projeto piloto de gerenciamento da chamada Amazônia Azul, que é a área de mar sob domínio brasileiro. O monitoramento, feito por câmeras em tempo real, começou na Baía de Guanabara. Se houver algum sinal de alerta, é feita então uma abordagem em embarcação. O alcance é limitado, já que a visualização à noite é comprometida. Até o fim do ano, a fiscalização será ampliada com câmeras com sensor infravermelho e de movimento. O custo foi orçado em R$5,5 milhões de reais. O infravermelho, ele consegue ter uma visão noturna, como se fosse um óculos de visão noturna, né? Já a câmera térmica, ela consegue captar a parte do calor da embarcação. Mesmo que a pessoa desalimente o motor, existe uma parte do aquecimento que é pego pela essa câmera térmica. Especialistas dizem que praticamente toda a droga produzida na Colômbia, Peru e Bolívia passam aqui pelo Brasil. O Brasil é ponto estratégico do tráfico internacional. É o principal centro de distribuição da cocaína que é produzida em países da América do Sul. Aqui o narcotráfico encontrou estrutura para fazer a droga viajar milhares de quilômetros. O Brasil tem uma posição estratégica, localizado do lado de grandes produtores tradicionais da droga, e também um país que, por mais que a gente saiba da deficiência da infraestrutura, ele possui uma infraestrutura razoável para o que permite a remessa da droga para o exterior. A cocaína é produzida na Colômbia, Peru e Bolívia. Entra escondida por terra, céu e água. Uma pequena parte fica para consumo interno e a outra segue para a Europa, América do Norte e África. O maior porto da América Latina, o Porto de Santos, no litoral paulista, é a principal porta de saída do maior corredor de tráfico internacional de cocaína. So this is my cassette I'm sending you. I hope you hear it. I'm in the car right now. I'm doing 90 on the freeway. Hey Slim, I fit the jam me to drive. You know the song by Phil Collins, In the Air of the Night, about that guy who could have saved that other guy from drowning but didn't? Then Phil saw it all, then at his show he found him. That's kind of how this is. You could have rescued me from drowning. Now it's too late. I'm on 1,000. Now I'm drowsy. And all I wanted was a lousy letter or a call. I hope you know I ripped all of your pictures off the wall. I love you, Slim. We could have been together. Think about it. You ruined it now. I hope you can't sleep and you dream about it. And when you dream, I hope you can't sleep and you scream about it. I hope your conscience eats at you when you can't breathe without me. See, Slim? I'm trying to talk. Hey, Slim, that's my girlfriend. But I didn't throw. I just... See, I ain't like you. Because if she's suffering more, and then she'll too. Well, gotta go. I'm almost at the bridge now. Oh, I forgot. How am I supposed to send it out? Um mercado extremamente lucrativo. Para se ter uma ideia, 1 quilo de pasta base de cocaína é comprado nos países produtores por cerca de R$ 3.300. Assim que cruza a fronteira e chega em território nacional, a mesma droga passa a valer quase R$ 50 mil. O
maior interesse dos traficantes é entregar o material na Europa. Lá, o pacote é vendido por cerca de R$200 mil. No Rio de Janeiro, 2 homens foram presos ao tentar transportar 50 quilos de pasta base de cocaína no fundo falso de um barco de pesca. A droga se transformaria em 500 quilos do pó e seria enviada para a Espanha. Said about you like to get your wrist too. I say that just clowning, so come on, how the bitch? You got some issues, Stan. I think you need some counseling to help your ass from bouncing off the walls when you get down some. And what's the Por trás desta rota está a maior facção criminosa do país. Há alguns anos, essa quadrilha está em confronto com outras da região centro-oeste, nordeste e norte do Brasil. A conclusão da Polícia Federal é que o objetivo desta guerra do crime é dominar o tráfico nas fronteiras com países produtores de cocaína. A intenção desse grupo criminoso seria aumentar o lucro com um monopólio do tráfico internacional de drogas. Estima-se que 300 toneladas de coca que vêm da Bolívia e principalmente do Peru passem por rios e afluentes todos os anos. No norte do país, a maior parte da droga chega principalmente por 3 rotas, todas pela água. A Polícia Federal acredita que os criminosos alternam os caminhos de tempos em tempos para driblar as investigações, o que dificulta o combate ao tráfico. Foram apreendidas mais de 16 toneladas de drogas no ano passado. Já em 2018, de janeiro até agosto, foram 5 toneladas. Desse total, mais de 75% é de maconha. Horas de tensão, ligado na polícia, bolado com os alemão. Disposição 100% até o osso. O lugar é refúgio para assassinos impunes. Autoridades locais acreditam que falta muito para controlar este ponto estratégico para as facções do tráfico. Aqui tem que ser resolvido com políticas públicas, escolas, investimento, que a criança possa ter uma educação boa e ela possa sonhar em ter um emprego bom. Porque se ela não tiver sonhos, ela será cooptada para quem pode oferecer um sonho, que é justamente o tráfico. Mais de 7.000 quilômetros de costa, 10 países de fronteira e milhares de quilômetros de rios navegáveis no Brasil. De ponta a ponta, um problema de segurança pública. O que falta, no entender, é uma política ostensiva de segurança pública, sobretudo nas fronteiras. As fronteiras são verdadeiras peneiras, verdadeiros queijos suíços. O efetivo da Polícia Federal, da Força Nacional de Segurança, das Forças Armadas, é muito aquém, muito inferior ao que deveria ser de fato. Se eu fosse Mauricinho, criado a sustagem, eleitinho, colégio particular, depois faculdade. Não é essa a minha realidade. Sou caboquinho comum, com sangue no olho, com ódio na veia, soldado do morro. Feio, esperto com uma cara de mal. A sociedade me criou, mas o marginal. Eu tenho uma 9 e uma HK, com ódio na veia, pronto para atirar. Feio, esperto com uma cara de mal. A sociedade me criou, mas o marginal. Eu tenho uma 9 e uma HK, com ódio na veia, pronto para atirar. 1 pelo poder, 2 pela grana. Tem muito cara que entrou pela fama, plantou na boca tendo outra opção. Não durou quase nada, amanheceu no valão. Porque o papo não faz curva, aqui o papo é reto. Ouvi isso de um bandido mais velho, plantado aqui, eu não tenho irmão. Só o cospe-chumbo que tá na minha mão. Como um pássaro que defende o seu ninho, arrebento o primeiro que cruzar meu caminho. Fora da lei, chamado de elemento. Agora o crime que dá o meu sustento. Já pedi esmola, já me humilhei. Fui pisoteado, só eu sei o que eu passei. Eu tô ligado, não vai justificar. Meu tempo é pequeno, não sei o quanto vai durar. É pior do que pedir favor. Arruma um emprego, tenho filho pequeno, seu doutor.